Buenos dias, boa tarde. Primeiramente, quero agradecer aos organizadores, ao ICA e à nossa equipe da Secretaria pela invitação e pela oportunidade de falar um pouquinho sobre minha experiência em China. E também quero pedir desculpa porque estou em fase de trânsito, estou me cambiando para Mato Grosso, Cuiabá. Então, já aí tinha uma confusão. Eu pensava que havia de falar amanhã e acabei de chegar de Cuiabá, estava alegrando e mudando. Portanto, peço desculpa. Pela primeira vez, vou fazer uma apresentação sem nenhum dispositivo. Se me permite, poderia falar em inglês? Não? Ok. Conseguem me compreender porque eu não falo exatamente espanhol. Bom, eu tive a oportunidade de abrir o projeto LabEx, que é Laboratório de Exterior, um projeto de colaboração científica de busca de fronteiras do conhecimento nas parcerias internacionais em China, no período de 2012 a 2014, final de 2014, pouco mais de 2 anos e pouco. E foi talvez, eu vivi nos Estados Unidos, toda a minha educação foi na Universidade de Illinois, Califórnia, Stanford. E, portanto, viver em China e ver o sistema de investigação em ciência e tecnologia foi uma coisa estupenda, porque no momento em que China se tornou um gigante, e no momento em que inclusive tentando, fizemos um trabalho sobre China como um novo player no agronegócio mundial, estamos submetendo a publicação, e no momento estou tentando também escrever um artigo sobre ciência e tecnologia em China. Como todos sabem, China se decidiu também se tornar um gigante em ciência e tecnologia. E no programa mais recente de 2015, Made in China 2025, tem chamado a atenção de todo mundo. Incluso nas discussões nos think tanks americanos, é que talvez este plano tenha um impacto mais estrondoso para os Estados Unidos e para o mundo do que a Silk Road, não sei como traduzir, a rota de seda. Por quê? Porque este plano envolve muitos recursos não somente para a universidade, mas principalmente para a indústria, porque China, a chegada à conclusão que tem que cambiar seu processo de desenvolvimento, de manufatura para produtividade, qualidade, como todos sabem, e a grande preocupação é como escapar da armadilha da classe média. Não sei como, talvez você está correto. E sabem perfeitamente que isto só se pode dar através da inovação. E, portanto, decidiram apertar bastante essa parte, mas vou a dar alguns dados. Tenho que poder meus óculos. Estou com problema de... Em português se diz que estamos com problema de DNA, data de nascimento avançada. Talvez por isso me confusão também. Vou falar inicialmente um pouco sobre o sistema de inovação e estrutura de governança. E para isto, eu teria que dizer um pouquinho, todos, não sei se todos estão familiares com o sistema chinês, que é um sistema de governança, digamos, eles dizem coletiva, quando na verdade nós sabemos que é uma governança de um partido central comunista, e China, em 2011, entrou o comércio internacional com a ligação de ser uma economia... Não posso falar inglês? Português. Português. Que poderia ser uma economia de mercado socialista. Né? Então, convenceu o mundo de que as empresas chinesas melhoram, que as empresas chinesas poderiam competir de uma forma igualitária com as empresas a nível mundial. Na verdade,
Esse é um dilema que todos nós vamos enfrentar. E eu digo que essa questão da China, com esse sistema de economia de mercado socialista, especialmente com as empresas de inovação, eu acho que é o elefante branco, ou talvez o dragão vermelho, sentado no sofá da sala. Porque a gente viu algumas experiências, por exemplo, as indústrias de painel solar, elas trabalham no vermelho há anos. Não sei se compreendeu. Trabalhar no vermelho. Trabalham em rouco. Deficitárias, por muitos anos. O governo tem como aportar recursos por muitos, muitos anos, portanto, é uma competição não necessariamente igual. Bueno, esse sistema de governança coletiva começou inicialmente como uma decisão top-down. Hoje se pergunta a todos do sistema e se toma uma decisão através de planos quinquenais. E esses planos quinquenais, a partir principalmente da época de Deng Xiaoping, em 1977, eles todos consideram ciência e tecnologia. Dentro desse sistema, todos os ministérios estão abaixo do Conselho de Estado. E assessorando o Conselho de Estado, tem duas instituições principais, uma na parte de economia, que é o NDRC, e um de ciência. Ciência considerado a supra-ministerial. Tudo lá é decidido pelo Conselho de Estado a partir dessa assessoria. Foram criadas duas instituições de think tanks, que é a CASTED, Chinese Academy of Science and Technology for Development, e a Chinese Academy of Engineering. Então, muitas vezes a gente nem sabe, mas vem um visitante, se ele é um academician da Academia Chinesa de Engenharia, não é só mais uma academia, é a academia. Né? E abaixo deles nós temos os ministérios e as instituições. As principais são a Academia Chinesa de Ciência, que é uma academia com mais de 100 instituições, que vai desde a parte naval, energia, um pouco em agricultura, mas bem pouco. A Academia Chinesa de Ciências Agrárias, que seria parecida com a Embrapa, com cerca de 40 instituições. E a Academia Chinesa de Ciências Agrícolas Tropicais, que é uma instituição menor que fica no sul da China, em Hainan, mas que tem uma importância muito grande para nós, do clima tropical, porque é a academia que está fazendo toda a interação com o resto do mundo tropical na área de agricultura. Vamos dizer, África, Sudeste Asiático, então, toda a parte de investimento e desenvolvimento nessas regiões tropicais é feita pela academia, é coordenada por essa academia. Um dos grandes desafios da China para convencer o mundo de que ela está trabalhando na mesma rota dos países em desenvolvimento é a questão da propriedade intelectual. E, em 2003, eles fizeram um levantamento. Tinha até 24 bilhões de dólares de produtos pirateados. Então, um esforço muito grande do governo chinês de tentar caminhar nesse outro sentido. Recentemente, eu estava lá quando eles fecharam, inclusive, vários shoppings com material pirata, no sentido de dar uma imagem mais positiva nesse sentido. A China, como vocês sabem, como a Índia, né, na época da dinastia Song, já foi o maior país do mundo. A China, a palavra China em chinês é Tsinghua, centro do mundo. Então, eles se sentem como o centro do mundo e eles caminham na direção de ser realmente a maior economia agrícola, a economia do mundo, e se tornaram, em termos de PPP, né, de ação, a primeira economia do mundo. Após a Revolução de Deng Xiaoping, de 77, houveram vários programas que é a forma como a China trabalha. Talvez o principal deles tenha sido o programa... Começou, vamos dizer assim, em 1986,
já o Programa Nacional de Pesquisa e Desenvolvimento de Altas Tecnologias, que é o famoso Programa 863. Ele foi um programa que teve o objetivo de dar um salto quântico na pesquisa básica da China. Se entendeu que não era só uma pesquisa aplicada. Já em 77 foi criado o Programa Nacional de Pesquisa Básica Chaves e Desenvolvimento, Key Basic Research and Development, que é o programa 973, também um programa extremamente famoso, tem longo alcance nas áreas de agricultura, energia, informação, recursos naturais e meio ambiente, população, saúde, materiais e áreas correlatas. Depois veio o Programa Nacional de Médio e Longo Prazo, 2006, que foram 11 áreas onde se deu foco na inovação Indigenous Innovation, onde as empresas chinesas passaram a comprar o que as empresas chinesas produziam prioritariamente, que estavam dando esse apoio, e criou um conflito mais tarde. Foi quando eles decidiram passar o investimento em ciência e tecnologia de 1,3% do PIB para 2,5% até 2020. Esses programas, eles são assim, eles ajudam 2.000 experts do mundo inteiro e ficam 3 anos estudando para decidir um programa. Não é igual a gente que senta meia dúzia de pessoas, às vezes, no poder e fala, olha, não, isso aqui é importante. Não, eles escutam as pessoas. A China ouve muitas pessoas. Quando você chega na China, você pergunta, como é que você faz isso? Vamos fazer isso? A primeira pergunta é, como que você faz? Eles nunca oferecem soluções, né? Então, eles fazem isso com o mundo inteiro. Acho isso muito interessante, que não é tanto da nossa cultura. Em 2008, eles lançaram um programa, Thousand Talents, para trazer 1.000 acadêmicos do mundo inteiro para trabalhar na China. Deram recursos para laboratório, altos salários e dinheiro, porque eles participassem das empresas. Em 2010, foram decididas as 7 indústrias estratégicas emergentes. E a biotecnologia talvez tenha sido a mais importante para o desenvolvimento da agricultura e novas energias. Uma coisa que eu quero comentar, da época que eu vivi lá, o modus operandi. Eles têm várias associações de inovação. Por exemplo, Green Energy. Você vai participar dos eventos, depois da participação de todo mundo, você, no dia seguinte vai o próprio vice-presidente da China fazer um arremate de o que é aquilo. Eles trazem as empresas de inovação da Califórnia, da França, de todo lado, e trazem para a China e investem. Eles investem não só nas empresas chinesas, eles investem também nas empresas de outros países. Para a agricultura, eu queria mencionar o seguinte: a China é a maior produtora agrícola hoje do mundo. Mais de 500 milhões de toneladas de grãos há mais de 9 anos, comparando próximo aos Estados Unidos. Agora, recentemente, se tornou o terceiro maior exportador de produtos agrícolas do mundo. Passou o Brasil. Recentemente, eles estão montando toda uma infraestrutura de inovação na área de processamento, que vai na área de saúde, agricultura, subprodutos, até café, por exemplo. E o NAN já está montando uma mega estrutura para processar café para o mundo inteiro. Então, assim, a diferença que existe é que eles têm uma estratégia. Eles têm uma estratégia, eles têm recursos e eles decidem o que é a soberania nacional. O que é a soberania nacional? Por exemplo, na área de sementes, em 2011, eles criaram um programa de fortalecer a indústria de semente. Então, eles fecharam para as multinacionais fazer pesquisa e investiram nas suas empresas. Fusões, todo tipo de arranjos que poderiam fortalecer a indústria de semente foi favorecido. E algumas indústrias também, nessa fase tecnológica, têm já aparecido no cenário mundial. Um deles é o BGI,
não sei se vocês conhecem, que o Beijing foi criado, BGI é Beijing Genomics Institute. Tem que tomar água, que minha voz, ela treina às vezes. O Beijing Genomics Institute é um caso bem emblemático. A China participou com 1% do genoma humano. Um pesquisador maluco lá fez um acordo com a empresa de sequenciamento de DNA e participou 1%. O governo chinês nem sabia disso. Quando foi anunciado o genoma humano, o governo chinês ficou impressionado. A China tinha participado com 1% do sequenciamento. Chamaram o pesquisador. Hoje o BGI, ele sequencia pelo menos um genoma em um mês. Eles não sequenciam uma linhagem de arroz. Eles sequenciam 20 linhagens de arroz. E há 2 anos atrás, eles abriram o BGI Agro. Eles tentaram ir para o Brasil, até fazer parceria conosco, Embrapa. E agora voltaram, e pelo que eu fiquei sabendo, fizeram parceria com a Fundação Oswaldo Cruz. Eles estão na UC Davis, eles estão na Noruega, eles estão na Pensilvânia, eles estão no Japão, eles estão por todo lado. E a estratégia chinesa é essa. Eles têm algo para aportar, eles entram, existe um programa entre os muitos da China de participar da economia global. Como é que está meu tempo? 5 minutos. 5 minutos. Existe uma... algumas estratégias chinesas para participar da economia global. A mais conhecida é Going Global, que eles mandam gente para o mundo inteiro, eles educam as minhas estagiárias. Todas elas sabiam pelo menos 3 línguas fluentemente. Chinês, inglês, malásio, ou vietnamês. Porque a política deles é mandar os jovens para o mundo inteiro. A outra política muito importante é 2 countries, 2 resources, que é 2 países, 2 recursos. Então, se você tem condições de produzir e desenvolver qualquer coisa em outro país que vai atender os interesses da China, você tem todo o apoio do governo chinês. Isso significa financiamento e várias outras coisas. Então, isso fez com que as empresas chinesas de base tecnológica não só saíssem da China, por exemplo, outro exemplo, Instituto Longping, na área de agricultura. O Longping foi o primeiro pesquisador que fez o arroz híbrido. Então, o governo chinês o chamou, ele não foi sozinho. Foi ele como equipe. Mas ele era pessoa que falava inglês, que tinha uma cultura internacional. Deram para ele $1 milhão, montaram uma empresa, ele ficou com 10%, o Estado com 40% e abriram com 60%. Não, o Estado com 60% e abriram com 40%, o resto para outros investidores. Acho que foi aberto em 99, que foi esse ano. Várias empresas foram abertas. Em menos de 5 anos, ele já estava em 60 países. Talvez se eles tivessem feito soja, eles já tivessem aparecido no cenário, né? Porque o arroz é mais complexo. Né? Enfim, essa é a forma como a China trabalha. Poderia dar uma palestra de números, mas eu acho que é muito mais importante a gente conhecer o que é a China. Né? Decidiram entrar no agronegócio, tentaram montar uma grande empresa, estão tentando ainda fazer sua grande empresa, mas já compraram a Syngenta, já compraram a Nideira, já compraram a Damar, que é uma empresa de insumos, aqui no Brasil são sócios da Piagril, enfim, eles... Cada um tem sua experiência no seu país. A outra coisa que eu queria mencionar é deixa eu ver aqui.
Tem uma coisa que eu queria mencionar, é a indústria de bambu. A indústria de bambu na China é fascinante. Ela, mais ou menos, eles estimam em 10 bilhões de dólares. Na Ásia, eu acho que a indústria de bambu provavelmente emprega milhões de pessoas. E a China tem todo o know-how, desde fazer não só as coisas clássicas do bambu, mas tecido, bioenergia, cosméticos. E tem todo um esforço, existe uma rede internacional de bambu e vime que a China coordena, e alguns países já devem ter recebido essa oferta da China de participar dessa rede, o Brasil está estudando. Aqui na América Latina é coordenado pela, acho que não sei se é Equador ou Colômbia, que acho que é uma coisa que deve se olhar a oportunidade. Eles têm todo um investimento nessa área que abre um grande nicho de mercado, não só na indústria básica, como para os pequenos produtores. A última coisa que eu poderia falar, lembra? Eu penso que a China, a gente não pode olhá-la simplesmente como cooperação internacional. A gente tem que olhar a China com todas as suas ameaças e todas as suas oportunidades. Em 2012, a China chamou todos os países da América Latina, todos os ministros da Agricultura da América Latina, para ir à China para ver a relação do Brasil, da China com a América Latina. Houve um pouco de frição, porque nem todos os países se sentem exatamente da mesma forma na agricultura, mas ainda assim eles montaram um Centro Brasil-China para a América Latina em Ciência e Tecnologia. Eles têm um grande apoio da FAO. E eles estão propondo vários projetos, não sei se os senhores conhecem, na área principalmente proteína animal, proteína vegetal. E a China hoje ela se tornou assim, a referência mundial em biotecnologia e genômica. Não só sequenciamento, mas eles avançaram na área de edição de genoma, talvez eles tenham os maiores avanços na tecnologia. E eles têm muito interesse em fazer parceria com a América Latina em geral. E é uma coisa que a gente tem que avaliar, os prós e os contras dessa possibilidade de parceria. Com certeza, a gente não pode ficar fora do radar da China. Porque, querendo ou não querendo, a China vai estar no mundo inteiro, e já está no mundo inteiro. O maior número de mergers and acquisitions da China é os Estados Unidos, que mais brigam e esperneiam com a China. Eles têm inúmeros projetos na área de energia, carros elétricos, de milhões entre Brasil, Estados Unidos e China. E nós precisamos discutir. Todas as empresas têm uma estratégia com a China. Todas as empresas. Não tem como fugir da China hoje. Então, nós temos que pensar qual é a nossa estratégia em cooperação científica, em cooperação econômica, de relações diplomáticas. A China, para o Brasil, ela já passou em nível de importância a nível do Ministério das Relações Exteriores de uma parceria estratégica. Mas a gente sente que, apesar da gente reconhecer a importância da China no cenário atual, a gente não conseguiu ainda definir uma estratégia de país. E, com certeza, eu acho que o caminho mais fácil é a cooperação científica. Acho que é isso. Obrigada.